adoro ficar assim agarradinho com você. Eu adoro seu cheiro, amor. Chaga, o problema é que assim você me acostuma a amar. Ai. E se a gente viajasse? Lua de mel. Você é doida, mulher. Eu não posso. Não pode sim. Não pode, não. Olha só. Uma praia deserta. Eu e você assim. Eu, você e a natureza. Oh, doida. Você sabe que eu tô começando a gostar dessa ideia. Você não imagina o que eu posso fazer num lugar desse com você. Você tá esperando alguém? Eu? Não. Vitória, por favor, vá embora. Vitória, não se rebaixe! Tira as mãos de mim, Chico! Bate na minha cara. Bate! Você é sórdido. Desde quando? Cala a boca! Cala a boca. Eu não quero saber. Eu não quero ouvir a sua voz nunca mais.